nos fala que eu, para quem não me conhece, sou Testolino Mendes, sou presidente da Associação dos Artesãos de Cultura Indígena do Mariaçu, onde estou falando exatamente essa comunidade faz parte. Ela se localiza no município de Tabatinga, estado do Amazonas, onde faz parte de cada aqui, essa parte aqui que é mais movimentando, mais assim no final de semana. Então eu quero dizer os apoiadores que esse Maranhão é imensa, aproximadamente quase 8 mil habitantes. Então aqui funciona a nossa associação. Daqui para frente a gente vai apresentar a nossa sede, onde fica dentro da comunidade, bem centro da comunidade, onde a nossa sede está em fase de reforma. Então, esse é o nosso resultado. Quero agradecer a SES com o apoio do apoiado. Então, daqui a pouquinho, a gente vai mostrar como é que era a associação. Então, hoje ela está desenvolvendo. Nós temos um projeto conforme a gente vai mostrar daqui para frente, é mostrar qual é o andamento dela. Isso eu quero agradecer muito pelo apoio da SESI, que futuramente daqui na nossa encontro a gente vai levar outra proposta. Também quero agradecer a todos os senhores apoiadores. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar o nossa comunidade Maia, o que nós temos aqui. Tá bom? Então eu fico aqui agradecido, quero agradecer o Vinícius e a Mari e toda a equipe da coordenação da SES. Ok? Fala aqui, essa parte aqui, uma coisa muito interessante para quem não conhece a nossa região. Então, vocês estão vendo ali, ó, ali do outro lado do Rio Solimões, já é o Peru ali do outro lado. E ali mais para cima já é Colômbia. Então, nessa parte é o Brasil. Então, nossa comunidade faz parte do Tríplice Fronteira. Onde vivem no Peru, no Brasil, no Colômbia, a maioria numericamente em Tineticuna. Então a nossa comunidade faz muito, muito perto da três cidades, né? Que é a cidade de Santa Rosa é Peru, né? Do outro lado ali. E aqui faz parte da cidade de Tabatinga, e mais adiante cidade de Letícia, que é Colômbia. Então, onde nós enfrentamos vários feitos, onde jovens, principalmente jovens, chegam muito perto da cidade, entre adolescentes já envolve com muita bebida alcoólica. Então, nossa preocupação com a associação é incentivar o jovem. Então, acho que esse é nosso próximo projeto. Então eu fico aqui agradecido pela atenção de vocês. Aqui, ó, esse daqui faz parte do campo de futebol da comunidade. São três campos. Então vale sim, é um campeonato local. Tá bom? Então fico aqui agradecido. Obrigado. Então, novamente a gente está aqui no centro da comunidade. Essa rua aqui que liga essa rua principal que liga a Tabatinga, é onde é o sede do município. Essa estrada aqui. Então, essa parte aqui, dá uma olhada aqui nessa palco, que se chama Palco Paraduticuna, onde todo evento que acontece são realizados exatamente aqui. Principalmente no aniversário da comunidade, que é dia 15 de agosto. Todo ano a gente comemora aniversário, tá?
Aqui tem desfile, tem tudo, tem... É, à noite é várias trações locais, né, com os artistas locais indígenas. Então essa parte é mais movimento, mais movimentada da nossa comunidade. Agora nós vamos conhecer onde que fica. Nós vamos conhecer onde que fica a sede da Associação da Artesã e Cultura Indígena. Nós vamos sair de pé lá. Essa rua se chama 15 de agosto, né? 15 de agosto. Nós vamos conhecer onde que fica a sede da Associação. Estamos indo para lá agora. Essa rua aqui se chama Rua São Lourenço, tem número, né? Onde fica a sede da Associação. Estamos chegando aqui. Então aqui é a sede da associação, tá? Aqui. Só que essa sede está na reforma, está na fase final da reforma, tá bem? Você está vendo, falta muita coisa ainda. Aqui vai ser daqui até final do ano, essa sede vai transformar vai ser um centro igual ao centro cultural, vai ser muito diferente aqui. Então vamos conhecer um pouquinho, ela está na reforma, não tem nada de pintura ainda, né? Então vamos lá. Tudo aqui vai ser coberto de palha, tudo vai ser pintura de forma a nossa cultura. A sede, aqui que funciona a nossa sede. Ela está na reforma, faz finalizando o nosso trabalho. Aqui a sala vai ser, não tem nada ainda de energia. Então aqui vai ser a onde vai ser a exposição dos artesanatos. Tem espaço aqui. Tudo vai ser aqui muito diferente. Aqui a gente vai receber essa parte que é a cozinha. Aqui vai ser a Secretaria Administrativa. Então, essa é a nossa sede, está na reforma, não tem nada aí. Mas daqui até final, antes do final do ano, nós vamos ter essa nossa sede. Então, quero finalizar aqui e dizer mais uma vez, dizer para a sede que apoia, eu penso muita... para que dá continuidade, né? Então a gente está com outra proposta, essa viagem que a gente vai fazer agora, a gente está com outra proposta. Então aqui finaliza, quero agradecer a equipe, tudo dessa ESAI e a COIAGE. Então, em nome da associação, quero finalizar aqui agradecendo até o nosso próximo encontro em Manaus. Muito obrigado e tchau. Então a gente está aqui no centro da comunidade, aqui no gabinete de uma das lideranças da comunidade aqui do Mariaçu 2. Eu vou fazer uma pergunta para ele, respeito à nossa Associação dos Artesãos e Cultura Indígena, como é que está o andamento atualmente? Então ele vai falar pouco dessa nosso trabalho da associação aqui, assim, quem pelo aquela doação do SESI no valor de 10 mil. Pastor, o que o senhor acha da associação aqui, o que ela envolve aqui na comunidade do Mariaçu 2? Olha, meu nome é José Mendes. Eu sou líder daqui da comunidade. Olha, nós temos uma associação aqui na comunidade que surgiu em 2000, onde ela desenvolveu alguns seus trabalhos. Um reconhecimento que a gente tem, ela tem um papel muito importante, porque ela já gerenciou alguns projetos que foram desenvolvidos e alguns tempos também houve uma inadimplência devido na época
teve alguma falha nossa, mas hoje nós legalizamos, hoje a associação é uma das nossas associações que nós temos aqui legalmente, sem mais débito de nada com a Receita Federal juridicamente, e hoje atualmente ela é uma instituição que tem própria sua sede e sua estrutura. Então ela, segundo o presidente, que ela vai estar, ela vai executar um projeto futuramente, em qualquer momento ela vai receber algum recurso, onde ela vai desenvolver o seu trabalho. E além disso, e ela é muito importante, nós como indígenas de Cuna, daquela nossa comunidade, ela é uma das associações que responsabiliza manter a nossa cultura através da arte artesanais. Então, ela está aí. Ela é uma das associações mais reconhecidas aqui da nossa comunidade. Isso eu quero dizer a respeito da nossa associação ACIO, Associação da Cultura Indígena Artesana. Então, esse é minha fala. Muito obrigado.